você tinha, não é? Ou você tem ainda? É um kit dele, cara. Achar um kit dele que é foda. Thank you.
vai vir, Nether? Ativo, velho, igual o meu outro iaco. Só que esse aqui eu acho que ele sai dos troubles mais fácil, né? Mais bem. A power chega a atrapalhar na rave, então. Você tá com canister, né? Aham. É, então é isso. Que canister que você tá nele, ô? É o 91, MTW? 95. Não, 95 não tem, tem. Ou é, tem? Ah, é. YS95? Não, não, KS. QS. Rapaz, deu uma puxada no zoom aqui que eu filmei quase igual o Air Game filma, só as asas. Difícil de achar o lugar do throttle pra ele fazer hover. Se acelera, o bicho tem uma força do caramba. Você tem que ir de milímetro no throttle pra ele. Rapaz, que o negócio é cortar o fio, porque meu braço é dando cãibra. Como é que tá de minuto? 3 minutos ainda, mas vai pra frente, eu não sei como vai dar. Ah, o tanque é bem menor, né? Deu flat spin dele, né? Flat spin é ruim pra lá. Coming for land! Land! Bring your idle down.